gente, bom dia pra você. Estamos chegando, hein? Estamos ao vivo aqui na sua TV Horizonte com o nosso Manhã da Piedade. Obrigada pelo seu carinho, pela sua sintonia, pela companhia nesta manhã de quarta-feira. Hoje é 18 de setembro de 2019. E hoje é dia de São José Copertino, pois é este santo que nasceu em junho de 1603, lá na Itália. E ele foi ordenado sacerdote no convento de Groteja, dos frades menores franciscanos. Ele mergulhou tão profundamente nas coisas de Deus que acabou se tornando um grande conselheiro, viu? A todos ele atendia com muita paciência, com muita humildade, sabedoria também. São José de Copertino morreu aos 60 anos no convento de Osimo e o local tornou-se um ponto de peregrinação. Então nossas orações nesta manhã a ele, né, que é o santo padroeiro, santo protetor do dia de hoje. Gente, nesta quarta-feira nós também comemoramos o Dia dos Símbolos Brasileiros. Olha só a importância desta data, viu? Para você aí de casa entender melhor, são homenageados todos os símbolos nacionais, ou seja, a bandeira, o hino, as armas e também o selo nacional, né? E em muitas escolas, né, os professores promovem aí diversas atividades para ensinarem, né, aos alunos, para lembrarem a eles a importância destes símbolos aí para todos nós, para o nosso Brasil, né? Então, um dia muito especial hoje, 18 de setembro. E eu quero convidar você aí de casa a participar de uma campanha muito importante, gente. Olha só, fique atento no que eu vou falar. Diversas igrejas cristãs estão empenhadas com o Sínodo dos Bispos, né? Que vai ter como tema a Floresta Amazônica. Muita gente já está apoiando. Então eu convido você a assistir um vídeo, né, para entendermos melhor como vai ser este sínodo. E estamos reunidos para nos preparar mais ainda para estarmos juntos como bispos da Pan-Amazônia no sínodo convocado pelo Papa. Então, desde a convocação do sínodo, nós estamos engrenados aqui nesse tempo de preparação. Então, a ecologia integral não é uma brincadeira, não é um sonho do Papa Francisco, mas é uma realidade que nós precisamos assumir. E a floresta de pé significa também uma população mundial de pé. Então, eu, bispo da Diocese de Caxias, no Maranhão, nós apoiamos e vamos viver esse sínodo com muita intensidade, apoiamos os sínodos e apoiamos plenamente o Papa Francisco, o primeiro bispo de Roma latino-americano. Coragem, Papa Francisco, estamos com o senhor. E nós também estamos, né? Por isso, nas suas redes sociais, a gente indica para você usar as hashtags Eu Apoio o Sínodo e Eu Apoio o Papa, né? Junto com toda a Arquidiocese de Belo Horizonte, nós aqui da TV Horizonte, como eu disse, também apoiamos, né? Para você ter mais informações, se você tiver alguma dúvida, basta acessar as nossas redes sociais, lá você vai ter todas as informações sobre o Sínodo. Bom, agora eu quero te contar o que teremos hoje no programa. Vamos falar de maquiagem, maquiagem para os olhos. Pois é, que é a parte fundamental de uma produção, né? E aí, vem aquela dúvida na hora de fazer uma maquiagem, né? Quais os produtos ideais? E o delineado perfeito, aquele delineado dos sonhos, né? A gente vê tanto aí na TV, né, na internet, na hora de fazer, nem sempre fica igual, né? Tem uma dica especial para você hoje, viu? E quais as cores ideais também para a noite, para o dia? Vamos aprender tudo isso juntos daqui a pouquinho com um especialista no assunto. E hoje é dia de moda por aqui também, viu? Nós vamos falar da importância dos acessórios em uma produção. Já parou para pensar que você pode incrementar o seu look usando um chapéu, um colar ou até mesmo um cinto? E fica bem diferente, viu? Dá aquele toque, dá aquele up no visual, né? Daqui a pouquinho, então, o especialista também vai nos ensinar sobre como incrementar os nossos looks. E tem mais, teremos a reflexão sobre o Evangelho do dia e a consagração à nossa mãezinha Nossa Senhora da Piedade, claro, com a participação do nosso arcebispo metropolitano, Dom Valmor Oliveira de Azevedo.
Mas tem notícia também, né, gente? Antes de tudo isso, vamos ficar bem informados, né? Vamos ficar atentos aí ao que acontece no Brasil e também no mundo. E quem conta pra gente as principais notícias desta manhã, direto da redação da Rede Catedral, é a repórter Vanessa Nício. Bom dia, Vá. Bom dia, Síria. Bom dia para todo mundo que está nos acompanhando nessa quarta-feira. Vanessa, então, para começar, nós vamos falar de porte de arma de fogo na zona rural. O que é que mudou? O que é que tem de novo? Então, seria o projeto de lei 3.853 de 2019 que prevê, né, a possibilidade de compra de armas por moradores da zona rural, foi aprovado pelo Senado e agora segue em tramitação na Câmara dos Deputados. Esse projeto de lei, ele seria um respaldo para esses moradores para defenderem as suas famílias e as suas propriedades. Mas não é qualquer pessoa que vai poder ter acesso à compra dessas armas de fogo. É preciso ter mais de 21 anos e no ato da compra apresentar um documento de identidade com foto, comprovante de residência e atestado de antecedentes. Bons antecedentes. Tem que ficar atento a essas regras então, né? Agora, Vanessa, outra notícia desta manhã é que os agressores de mulheres vão ter que reembolsar o SUS, é isso mesmo? Exatamente, Síria, vão sentir no bolso, que dizem que é o órgão que mais dói, né? Exatamente. Então, o presidente Jair Bolsonaro sancionou o projeto de lei que modificaria a Lei Maria da Penha e obriga os agressores a reembolsarem o SUS os custos do tratamento a vítimas de violência doméstica. O texto, ele foi aprovado pela Câmara dos Deputados no dia 20 de agosto e começa a valer 42 dias após ser publicado no Diário Oficial da União. Como a gente falou, né, o objetivo dessa proposta é fazer com que os agressores sintam realmente no bolso o peso dessa violência. A má notícia é que ainda não se sabe como será feita essa cobrança. Bom, não precisava nem disso, né, gente? Mas já que nós estamos vivendo essa situação aí tão triste, né, Vanessa? É verdade. Que sirva de lição, então. Vanessa, funcionários dos Correios estavam em greve, decidiram paralisar agora, acabar com essa greve de vez ou não? Pois é, seria alguns dias eu vim, né, falando que os trabalhadores dos Correios entrariam em greve por todo o país, mas essa paralisação parcial foi suspensa ontem, na noite dessa terça-feira. De acordo com os Correios, né, essa medida ela foi tomada por empregados em assembleias que foram realizadas em todo o país por uma determinação do Tribunal Superior do Trabalho. De acordo com os Correios ainda, os funcionários eles foram remanejados para que o serviço de entrega, de postagem, volte ao normal o quanto antes. Tá certo. Vanessa, mais uma vez, muito obrigada pela sua participação. Viu? Um ótimo dia, até a próxima. Muito obrigada, Síria. Eu que agradeço. Bom dia para todo mundo. Eu quero falar para você aí de casa, para você que nos acompanha todas as manhãs, mais uma vez sobre a importância da campanha Faço Parte, viu, gente? Essa campanha, ela é muito especial, ela é muito importante e por isso ela precisa da sua ajuda, ela precisa da colaboração para o boleto deste mês. E junto com você, a Faço Parte, ela é responsável por transformar muitas vidas. São muitas, são inúmeras, vocês não têm noção. Por isso, a sua ajuda ela é tão necessária, né? Para que essas obras continuem, né? As obras, os trabalhos de evangelização e também de amparo às pessoas mais necessitadas. Eu quero convidar você que ainda não conhece a campanha, você que ainda não faz parte, a acessar o site. Lá tem todas as informações para vocês, tem informações sobre quais são os projetos, quantas pessoas são atendidas, né? De que forma a sua colaboração ela é usada, ela é destinada para as pessoas que precisam. O site aparece aí na telinha para você, é o façoparte.com.br. Então, contribua você também, viu, para o mundo melhor por meio desta campanha tão importante. Para você que prefere ligar, conversar com um dos atendentes, bater papo com eles, fique à vontade, viu? A turma está lá à disposição para atender você. O telefone aparece na telinha, é o 3319-6111, o código de área é o 31. Ligue o quanto antes e ajude a salvar vidas. Agora está na hora de mais destaques, né? Vamos conversar com a Patrícia Sattler e saber o que, é que ela traz hoje de importante da programação da Rádio América M750. Bom dia, Paty. Bom dia, Síria. Bom dia, pessoal de casa. Então, Paty, o que, é que nós temos hoje, hein? Síria, hoje tem um assunto que vale para nós duas e para todas as mulheres. Tarde Viva, a partir de 13 horas, vai falar sobre o câncer de colo de útero.
vai falar sobre as formas de prevenção, os sintomas. Então, atenção, mulheres, ligados a partir de 1 hora da tarde no Tarde Viva, tá bom? Um especialista vai falar sobre esse assunto. Agora, amanhã no Manhã América, a partir de 7:30 da manhã, o assunto é a Sexta Assembleia do Povo de Deus, né? O assunto que os católicos estão tratando recentemente. E o convidado do Luciano Moreira é o vigário episcopal da Rensa, região Nossa Senhora da Aparecida, o vigário Jean Francisco Aguiar. Não perde não, amanhã a partir de 7:30 da manhã, na sua AM750. E eu gosto de lembrar sempre, Síria, que nós temos as nossas redes sociais justamente para interagir com o público, né? Se alguém tem alguma dúvida, por exemplo, sobre esses assuntos que a Patrícia já acabou de adiantar, que estão sendo programados, né, para os programas de hoje, de amanhã, as pessoas podem lá deixar alguma pergunta também, que o especialista responde, né, Patrícia? Exatamente, além de ver todas as programações da rádio também. O nosso Facebook é o Rádio América AM750. O nosso Instagram é Rádio América Oficial. Tá certo, e tem o nosso aplicativo, que você pode acompanhar tanto a Rádio América AM750, sim, como toda a programação aqui da TV Horizonte, e é de graça. Qual é, Paty? É o Rede Catedral, não tem nem jeito de esquecer. Baixa aí agora mesmo. Como a Síria falou, não tem custo nenhum. É de graça, gente. Patrícia, muito obrigada pela participação e até a próxima. Eu que agradeço sempre, até a próxima, gente. Olha só, e além do Rede Catedral, que você pode baixar se ainda, caso não tenha aí no seu telefone, né? Você também pode acompanhar ao vivo Manhã da Piedade lá no Facebook da TV Horizonte. O endereço aparece na telinha para você, é o facebook.com/TV Horizonte Oficial. E temos mais novidade para você, viu? Quero convidá-lo mais uma vez a participar do nosso grupo de WhatsApp do Manhã da Piedade. É um grupo especial que você pode receber aí no seu celular todos os dias, os conteúdos exibidos aqui no nosso programa. Você pode receber a catequese, né, os comentários do padre Wellington Santos sobre a catequese, aquela receita especial que o chefe Luca Bahia ensinou na última semana. Tem também o quadro Servo por Amor, tem artesanato, as dicas de artesanato da Juneiva para você fazer aí na sua casa. Para você receber, então, esses conteúdos aí no seu celular, pode enviar agora mesmo uma mensagem para o número que aparece aí na sua telinha. É o 996527324, né? Que a nossa equipe já vai adicionar você a este grupo especial. Então manda o quanto antes para você interagir e ficar por dentro de tudo que acontece aqui no Manhã da Piedade, viu? Nós vamos para um rápido intervalo e no próximo bloco vamos saber os ensinamentos do Papa Francisco para esta manhã de quarta-feira. Não saia daí.